preparados para mais um fim de semana de muita diversão? Vejam agora os destaques do nosso O Bom de Santos. Não tem como não cair no samba com Zeca Pagodinho. O cantor vai misturar os sucessos recentes com clássicos de seus mais de 30 anos de carreira no palco do Mendes Convention Center. Léo Fresato vai se apresentar no Teatro Municipal com suas canções que falam de amor. O autor de Oração, música que ficou famosa com a banda mais bonita da cidade, é considerado um dos compositores mais relevantes da nova safra nacional. Presente na água doce. Sábado na Concha Acústica é a vez de Giovanna Razzouk e Rosi Padrón comandarem um show com MPB, samba e bossa. É só chegar, sentar e prestigiar. A peça Frozen 2 narra as aventuras das irmãs Elsa e Anna para afastar o inverno e trazer de volta o verão. E quando a encenação acabar, tem café da manhã com o elenco. Certeza que a criançada vai curtir e muito! Até domingo tem a segunda edição do Valongo Festival Internacional da Imagem, promovido pelo Estúdio Madalena, de São Paulo, em parceria com a Secretaria de Turismo. As atividades acontecem em 10 espaços do Centro Histórico, com debates, workshops, música, visitas guiadas, além de exposições de fotógrafos de renome nacional e internacional. Dentro desta programação ainda tem o Bom de Arte, com uma viagem cultural. É o Cine Bom de Sabores e Histórias à Italiana. Um passeio diferente que une música, cinema e gastronomia. É isso aí, pessoal. Acompanhem tudo o que acontece na cidade no portal turismosantos.com. E se você ainda não deu seu voto, entre agora no site votetop.com.br e indique Santos para ganhar o prêmio Top Destino Turístico do Estado de São Paulo. Até a semana que vem.